gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tenho dois amiguinhos aqui. Esse daqui. A claridade está ruim, gente, aqui em casa. Gente, eu vou mostrar o meu outro amiguinho. Mas antes de você assistir esse vídeo, dá o seu like, se inscreva no canal. Mas eu tô falando que eu acho que em muitos casos... Ô mãe, tira aquilo dali pro Rafa, ó. Tira aquilo dali pro Rafa. Peraí, eu acho que... Ô, a população tá saindo, pô. Vocês estão dentro de casa, não? Mas meu sogro bem que ninguém. Meu sogro é um que... E esse é o Rafa, gente. Agora... Você mora na sua casa? Quê? Na sua casa? Não, a mamãe não deixou. Rafa. A gente vai arrumar um lugar aqui pra pôr telefone. Ok. Aqui já tá ótimo. Gente, me prepara aqui a bagunça que aqui é aqui fora e a gente brinca. O vídeo de hoje é fazer um sopão da natureza. A cara do Miguel. Como assim sopão da natureza? Ó, Miguel não. Primeira coisa, vamos trocar a água da bacia. Mas você acha que o pai tem que manter o distanciamento? Gente, primeira coisa, tirando a roupa da... Ai, tô aprendendo. Tiramos a bacia. Não, bacia não, bacia tá aqui. Tiramos a água da bacia e vamos pôr na lista. Gente, lembrando, tá todo mundo em casa. Aqui é a minha casa. Eu gravo vídeos normalmente só aqui. Não, aquele jogo que não foi outro. Mas aqui a água tem que ter mais. Vamos lá, vamos por aqui. Vamos lá, gente. Eu já tô aqui com a bacia. E agora eu vou pegar as coisas e é isso. Gente, mas antes de vocês assistirem esse vídeo, dá o seu like, se inscreva no canal, assine o sininho das notificações. Então vamos pegar a primeira coisa aqui da natureza. Eu vou pegar, gente, vou pegar esse galho aqui, ó. Um monte? Não, um monte, né? Porque... Gente, comenta aqui nos comentários quem faz sopa só com um ingrediente, hein? A minha mãe não. A minha mãe não, que eu... Então vamos pegar aqui. Os gavetos estão aqui na minha mão. Os gravetos estão aqui na minha mão. Eu vou pôr. Será que boia? Vamos ver. Boia. Opa, uma rosquinha. Rosquinha. Ele se chama donuts. Vamos pegar mais alguma coisa. Gente, vocês acham que eu coloco pedra? Eu não vou colocar pedra. Mas eu vou colocar mato. As minhas plantas não. Mato dali. Gente, eu vou passar por aqui. Porque aqui tinha uma largata mais enorme. Opa, põe o dedo na câmera. Vamos pegar aqui mato. Peguei. Eu acho que precisa de mais. Gente, eu puxei que teca.
Agora sim. Tô poderosa. Mas um pouco de grama. Assim, não, gente, eu acho que eu peguei mais. Eu peguei muita pouca grama. Miguel, isso daí é espinha, cuidado. Achei fone. É grama. Eu tô falando, eu nunca jamais. Vai. Eu achei pipa. Quem quer gravar vídeo comigo? Eu Ninguém quer. Aí no dia que for lá, Esses pequenos aí, como vocês vão lidar com a situação? Gente, eu vou pegar mais mato, porque tá muito pouco. Aí depois eu vou pegar algumas florzinhas. Vou arrancar. Ô, Rafa, eu pisei na minhoca. Agora sim. Gente, eu dei um tombo aqui, mas um tombo aqui de patinhos, que eu tô me machucado até agora. Eu tô sentindo até agora esse machucado. Foi no cotovelo e na perna. Não tá doendo um pouco, porque eu já passei água. Muito, né? Não tá doendo pouco. Se não tava doendo um pouco, eu não tinha machucado. Miguel, não põe isso na boca de verdade, não. pô, mas não é fácil, não, sinceramente. É igual Gente, agora vem pegar. se eu te contar o seu que a Raquel fez comigo no dia, eu faço. Você nem acredita que ela fez isso. Entendeu? Você lembra, né? Você nem comentar. Tá. E assim, eu não me vejo uma pessoa. Será que tá aparecendo? Ah, tá. Gente, tem amarelo, rosa. Eu vou pegar Porque os meninos, duas. eles você lembra do estado do Rafael quando está aí? Todo mundo acabou de sair, igual eu fui na igreja com ele. Então, assim, você vê aquele estado dos meninos, Ó, dá aquela sensação que não. peguei o tanto de rosinha. Não sei se dá pra vocês verem, porque eu tô com a mão cheia, né? Com duas mãos, então não dá. Gente, eu peguei duas amarelas e peguei um tanto de rosinha. Então vamos começar. Gente, vocês acham que tá bom? Eu não. Será que tem mais? Ah, já sei, folha seca. Peguei a folha seca. Vem aqui. Gente, se prepara que a gente tá no sol. Aqui tem muita folha seca. Eu vou pegar daqui, ó. Vamos ver. Eu acho que tá ocorrendo alguma traição. Gente, eu vou tentar pegar uma menor. Ó, aqui tá tudo bem. Gente, eu tenho um pouco de folha seca picada. Que eu pico Não é pra ficar, ninguém. o tesouro. Agora você aqui com A ursinha já acabou, rapaz. Só sobrou o couro. Tá fazendo comida? Não, tô gravando. Caralho, você não tá vendo, não? Isso daqui é água, tá, gente? Olha, vamos fazer uma coisa pra vocês. Só não vamos misturar com a eu vou misturar com pisto. Gente, eu vou trocar por esse. Ó, olha isso, gente. Olha o que vai acontecer. Eu vou trocar com esse. Eu pus esse que eu tô mostrando aqui. E esse aqui. Você tá aparecendo no vídeo, sabia? Eu sei. Olha aí. Cadê o Miguel? Vem cá, Miguel. Miguel! Ele tá te chamando pra você ver o vídeo. Olha o vídeo. A cor. Agora vocês estão aparecendo. Gente, isso daqui não é nada, tá? O quê? Uma dessa. Olha, gente, parece uma macarronada verde.
que hoje eu comi macarrão mesmo, e verde. Mas não de grama, tá? Que eu não sou cavalo pra comer grama, né? Jesus me livre. O que isso forma? Ah, planta. Ó, gente, olha aqui. Ele falou, o que isso forma? Ah, planta. Só planta, né? O que isso forma? Agora eu não sei que isso pensei que vive uma cor verde. Ah, vamos ver se dá uma cor verde. Eu tenho como ficar com a folha verde. Eu encontrei isso aqui, parece que é coisa da natureza também, né? Eu sei como que ficar com verde, só preciso pôr um pouquinho de corante verde. Não, você não pode mexer nos corantes, meu pai. Além de nós terminamos uma semana, no final de semana já arrumou Gente, mas que nojo, hein? 4, já tava noivo, separado pra casar. Aí lá arrumou um cara que separar pra ela. No outro Isso. Aí eu fiquei 4 anos tentando lutar pra voltar, não voltou. Aí quando voltou, a gente voltou no Brasil. Aí depois que nasceu o Rafael Miguel, a gente começou de raça, Gente, eu acho que o vídeo é isso. Então, gente, o vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Beijinhos nos corações, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Gente, vem dar tchau aqui pro vídeo. Tá, vem cá. Vamos Tchau. Tchau, gente. Tchau. E Tchau. já te deu like? Não, menos que dão. As pessoas que dão like aqui. Mas... E não esquece do sininho. Tchau. Hum. Tchau. E aí? Ah, tá. Eu vou mostrar uma coisa aqui pros meninos, mas eu não vou gravar.